Agora eu descubro o que ela tem nessa barriga. Ó, muito bem. Meu amor? Meu amor! Meu amor, Oi, meu amor. como você tá se sentindo? Amor, eu tô com um pouquinho de dificuldade pra dormir, mas eu tô bem. Eu pedi permissão pra me sair mais cedo do trabalho, pra me te entregar esse presente. Ai, meu amor. Nossa, é justamente o que eu queria. Muito obrigada, viu? E tem mais esse dinheirinho aqui também, tá? Ai, meu Deus, não pode ser. Nossa, com esse dinheiro aqui, eu vou poder comprar muita roupa, muitas joias. Eu vou poder ir no melhor restaurante da cidade. Mas você não tá esquecendo de alguma coisa, não?